sunshine when he's gone. Aqualande, o momento casual da moda. Estamos na loja do Novo Shopping com sua proprietária, Valquíria Ribeiro. Aliás, estava na Suíça, passou um mês lá, né? Eu fui para a Itália, na realidade, com a fronteira com a Suíça, mas eu fui para a Itália. A gente foi ver as tendências de moda de verão, porque lá já é primavera-verão, né? Então, a gente foi ver a tendência que vai acontecer agora para o nosso verão. E hoje nós vamos falar do inverno nosso, né? Isto. E o inverno vai continuar, gente. Vai continuar, né? E a gente continua aqui com o moletom, né? A um preço bem legal, a partir de R$49. E roupas para jovens que nem a gente, assim, né, Neuza? Mas uma roupa bem legal, uma roupa bem casual, que eu estou vestindo, que você está vestindo. É uma roupa que a gente se sente mais jovem, né? Moderna, né? Então, por exemplo, esse casaco, que pode ser usado, por exemplo, com uma camiseta. É uma camisetinha básica, né? E com uma bota e fica chique, legal. Você, por exemplo, com essa túnica, com um golão. Quer dizer, é uma coisa que você sai de manhã, né? E passa o dia todo chique, vai comer uma pizza, tá chique. É. Isso aqui é legal, né? Nós estamos chiques, então. Muito chiques. Com Aqualande e Água Clara. Que fica aqui no Novo Shopping. Isso, no Novo Shopping e no Ribeirão Shopping, aqui em Ribeirão Preto. E no Shopping Guatemi, São Carlos. Tá bom, obrigado. Obrigada a eu.